Às vezes no manque. Só pra ver. É. Beleza, Naldinho. Tá sentindo. Olha o doutor aí. Fala um oi, Naldinho. Oi. Ai. Ah, já deu uma relaxada melhor, ó. Você viu? Não podia bater nem água. Cara, eu vou falar pra você. Segundo animal, no prazo de 2 dias que eu estou com esse carro. A mim não, né? Não, não, esse daí já tem tá. Tudo. Precisa de algo mais? Você acha que você quer algo mais? Eu vou vendo se eles têm lá. É fácil porque eu já vou na pista, rodou, caiu lá e veio rapidinho. Não, acho que não vai precisar mais nada, não. Se precisar, vai ser uma faixa, né? Né, passar aquela pomada lá. Tá. Porque aí na enfaixa, vai dar uma enfaixadinha. Qualquer coisa, né, vai ter que colocar o colar pra ela meter a boca, né? Você fala esse daí, né? É. Mas dá isso aí, né? Ah, sei lá. Você acredita que eu fiz um colar desse esses dias pra um rapaz, num potro? É. O potro perdeu. Então, né? O potro perdeu no meio da quiçada. Mas tava num pastão, moço. Ah, sim. Mas ela... Ela, vamos ver. Ajudou, é. Você vê. Você acha que então, papai, faixa? É. É bom você ter a faixa aqui, que a faixa não vai vencer. Sim, é bom. E com certeza nós vamos usar ali. Tá. Falar pra você, aquela bota que eu tinha feito daquela vez no Quirão não ficou aí, né? Ah, ficou. Ficou? Ah, uma roxa. É isso. Nós vai pôr nela também. Olha aquela caixa lá, tem isso. Nós vai pôr nela aqui que nós vai pôr o gelo nela. Pode ser. Tem que pirar só. Aí, isso, meu. Pronto. E ela tá triunfada pra trás, ó. Aí tá jogando peso tudo pra trás. Tá vendo como tá sentada na garupa? Tá assim, ó. Tentando aliviar a mão. Direitos autorais. Não olha. Thank you.
Torceu correndo, virando girar aí. Já deu uma. Já deu uma melhorada. Lá ela tava assim. Já deu uma. Já deu uma melhorada. Lá ela tava assim.